Olá, meninas, como vocês estão? Eu já tirei a maquiagem, já tô com a pele plena. Mentira. E aí, Priscila, você tirou tua maquiagem? Não. Eu tirei a minha, porque eu não quero danificar minha pele. Mentira. Eu nem ligo de danificar a pele, eu só tiro porque senão, né, vou andar na rua maquiada. Mas eu vou falar bem a verdade e a mulherada vai concordar comigo. Eu tenho uma preguiça dos infernos de tirar a maquiagem. É que vai morrar tudo se eu ficar, né?